Ô moçada, tô aqui no fim da tarde, aqui no sítio, ó. É pra ter saído uns 3 vídeos, eu acho. Aqui, ó, no finzinho da tarde, uma fogueirona. Agora há pouco nós foi lá buscar lenha pra caramba. Aqui, ó, cheio de lenha. Olha o aqui tamanho na da fogueira. árvore que nós pegamos. Nós pegamos uma árvore grossona. Os gansos tá lá, o galinheiro tá lá. Nós pegou lá atrás do galinheiro. Aqui. Esse é o vídeo. Só pra mostrar aqui como é o finzinho da tarde na roça. Sempre tem fogueira. Dificilmente não ter fogueira, né? É difícil, mas é que não tem a questão de lenha. Nós já colocou todos os bichos aqui pra dentro da casa, né? As galinhas da Angola tá lá naquela casinha ali, ó. Pintinho. Tá escuro, os pintinhos tá aqui, ó. Ó, os pintinhos tá aqui, ó, nessa casa aqui. Ali embaixo. As galinhas tá ali. Os patos dormem ali. E esse foi o vídeo mesmo. Vamos terminar, que o último vídeo eu não terminei, né? Que meio que acabou. cortou. Então, foi esse o vídeo. Esse foi o vídeo, galera. Muito obrigado por você assistir até aqui, que não foi muito longo, né? Obrigado. Deixa o like, se inscreve no canal E ativa o sininho da notificação. Se você quiser vir aqui, é na frente da Chácara 7 Estrelas. Esse foi o vídeo. moçada. Fecha aí pra mim.